Mas por que que o nacionalismo é importante para você conquistar o poder? Porque é a maior força que existe. É uma força muito maior do que qualquer ideologia. Se você é capitalista, se você é comunista, socialista, é progressista, não importa. Se você é o nacionalismo está acima disso tudo. Você Você fala tem que isso. proteger o seu país. Isso é uma força motriz, é a grande ideia que deu certo nos últimos 300 anos, a formação das grandes nações, as ideias que conseguiram unificar grandes territórios e povos díspares em uma língua única, em um contexto, isso dá força. O jogo todo internacional hoje é balizado por nações-estado, não é por uma supranação, um supragoverno, e nem por povoados e tribos, é por nações-estado. Esse é que é o jogo. Então, isso é que dá força, isso é que dá qualidade de vida, isso é que dá futuro, isso é que dá planejamento familiar. Você pode olhar para o teu filho e falar assim: puxa, você tem um grande futuro pela frente, porque aqui temos um grande país. Então, o nacionalismo é importante, sim, não importa o viés ideológico. E você concorda com o Príncipe Luiz Felipe? Deixa aí seu comentário no canal e segue a gente.